E aí, seus loucos? Olha lá, seu Afonso, deliciando aqui nosso com sossego, nosso o sossego do garoto. Esse aqui é um açaí de motofilmador, olha como que é. Se liga só. Os capacetes desmontados, a gente se aposta de 3 meses, não tá nem ligando. Né, Afonso? Aí sim. J Kamikaze ali na frente. E aí, Pomi, tá aprovado o bagulho aí ou não? Mais ou menos? Mais ou menos, mais ou menos. Se liga aí, ó. Show de bola. Falou. Ele fica vermelho e não vai. Abandono.